Bom dia! Tudo bem com vocês? Lembra de mim ainda não? Faz assim, ó. Anota, pra não esquecer, a nota Galera, nesse vídeo eu vou fazer a resolução da primeira questão de física da prova de 2023, segunda fase da FUVEST. Eu vou sair da frente, se você quiser, dá uma lida aí, deixa eu ficar menorzinho aqui. Pronto, lê primeiro, tenta, pausa o vídeo se você quiser, e aí eu faço com você. Beleza? Foi? Tá bom. Antes da gente começar. Se você já é inscrito no canal e confia no meu trabalho, deixa um likezão nervoso, mas deixa agora porque eu sei que se você esquece depois. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreve no canal para poder acompanhar ao vivo as resoluções e tirar dúvidas aqui comigo. Bora. Questão 1 um diz assim: Usinas hidrelétricas convertem energia mecânica em energia elétrica, que depois é transportada por linhas de transmissão até residências, indústrias, etc. E tem a: A potência aproximada da usina elétrica de Itaipu, a maior do Brasil, é de 15 Gigawatts ou Gigawatts. A potência dissipada por um aparelho de TV em modo de espera standby, é de cerca de 6 watts. Supondo que, em média, cada um dos cerca de 77, 75 milhões de domicílios brasileiros tenha um aparelho de TV em modo de espera e que. Não, em modo de espera, beleza. Que porcentagem da potência de Itaipu é consumida apenas para manter as TVs brasileiras nesse modo? Deixa eu jogar isso daqui para a gente ter espaço para fazer. Bom, a pergunta aqui é qual é a porcentagem da potência gerada por Itaipu que é destinada às TVs que estão em standby pelos brasileiros? Tá legal? Quantas TVs a gente tem? Ele falou 75 milhões de aparelhos. Então a gente tem 75 vezes 10 elevado a sexta aparelhos. Cada aparelho consome 6 watts de potência. Então a potência total consumida é isso vezes 6. E a unidade de medida aqui está em watts. Ok? Só que 10 à sexta, que é milhão, também pode ser substituído pelo prefixo giga. Então, se isso aqui tudo está em watts, eu posso trocar a ordem disso aqui ó, colocar calma aí, aqui o 6 aqui, o 10 à sexta aqui. E aí, ao invés de escrever 10 a sexta pessoas, eu escrevo giga. Então, isso daqui é a mesma coisa que 75 giga watts. Beleza? 75 tá certo isso que eu tô fazendo? Calma aí! <laughs> 10 à sexta é mega, tá bom? É milhão. Milhão. Então a gente tem quilo. Ó meu, eu vou deixar o erro no vídeo. Eu achei legal. Quilo é 10 ao cubo. Mega é 10 à sexta. Giga seria 10 à nona potência, beleza? Então aqui a gente teria megawatts. Beleza? Só que mega não vai ser tão interessante para mim. Eu tava mó feliz por causa do giga, porque tinha aparecido aqui, ó. Então, já que não apareceu, eu vou deixar 10 a sexta mesmo. E pronto. É 75 vezes 6 vezes 10 a sexta, né? Não mudou nada. Tá. Você tinha percebido o erro já? Aí, vamos lá. 75 vezes 6. Deixa eu fazer essa conta. Vamos fazer na humildade. 75 vezes 6. 6 vezes 5 deu 30. Vai 3. 6 vezes 7 dá 42. Mais 3, 45. Então deu 450 vezes 106 watts. Tá legal? Isso daqui é a potência consumida pelas TVs. Beleza? Eu vou chamar assim: ó, potência consumida. Por que, que eu calculei, calculei a potência consumida? Porque ele quer a, ele quer saber quanto que isso aqui representa percentualmente da potência total gerada, tá legal? A potência gerada é de 15 gigawatt. Giga é 10 a nona potência, então fica vezes 10 elevado a 9 watt, tá legal? Como é que eu faço para descobrir? Quanto que algo representa de outra coisa percentualmente falando? É só dividir uma pela outra. Para achar a porcentagem, é só dividir uma coisa pela outra, tá legal? Então, se eu fizer a potência consumida dividido pela potência gerada, eu vou ter 450 vezes 10 a sexta dividido por 15. Vezes 10 a nona. E repara que em cima eu tinha watt, embaixo eu tinha watt, aí corta. Tá legal? Porque porcentagem não tem dimensão, não tem unidade de medida. Tá legal? 45 é 15 vezes 3. Então aqui deu 30 e aqui deu 1. Tá legal? Agora, 30 vezes 10 a sexta, eu posso cortar aqui com o 10 a nona. Ficaria 10 ao cubo embaixo. Só que se eu cortar esse zero aqui, corta com 10 ao cubo também fica 10 ao quadrado embaixo. O que, que ficou em cima? Em cima ficou 3 e embaixo? Embaixo ficou 10 ao quadrado. Só que pessoas, 10 ao quadrado não é 100? 3 sobre 100 é o mesmo que 3% Beleza? Que me parece um número muito alto. 3% de tudo que é gerado na usina de Taipu só para só abastecer as televisões que ficam em stand-by? Alguém que está na live aí, confere o gabarito para mim. Ah, é 3% mesmo? Tá tudo bonitinho ou errei alguma coisa aqui por distração? Ô, Pedro, obrigado. Mandou muito. Confere? Obrigado, Lucas. Tão top. Espero que tenha ficado claro. Agora vamos para B. Deixa eu puxar aqui para baixo. E vamos para B de bola. Eu vou precisar desse gráfico? Acho que não. Mano, 3% é muita coisa, não é não? 3% de tudo que é gerado só pras TVs que estão desligadas. Desligadas não, mas em stand-by? Doideira. Vou começar a tirar minha TV da tomada. Mentira, não faz isso, é pior. A menos que você ligue ela. Uma vez a cada mês, aí sim, aí vale a pena mesmo. Vamos lá, item B. Uma versão simples de usina hidrelétrica utiliza a queda livre da água para girar uma turbina. Supondo que a água inicie praticamente do repouso, uma queda de 20 metros até a turbina, com que velocidade a água atinge a turbina? Item B é um exercício de cinemática, né? um exercício de queda livre. O que, que ele está me dando? Ele me deu a velocidade inicial, que é zero. Metros por segundo. Gabs, aonde que ele deu isso? Aqui, ó. Inicia praticamente do repouso. Beleza? Então, do repouso é zero. A queda tem 20 metros. Então, o espaço percorrido será de 20 metros. Com que velocidade a água atinge a turbina? Eu acho que ele deu aqui embaixo a gravidade, mas a gente sabe que a gravidade vale aproximadamente 10, né? Ele deu aqui no note a dote. Despreza a resistência do ar e o valor de 10 metros por segundo ao quadrado para a aceleração da gravidade. Vou deixar aqui mesmo. Então, vamos lá. Eu sei que a aceleração a qual a água está submetida é de 10 metros por segundo por segundo. E ele quer saber a velocidade final. O que, que eu vou usar? Eu vou usar Torricelli. Para quem não lembra, a fórmula de Torricelli diz que a velocidade final ao quadrado é igual à velocidade inicial ao quadrado mais duas vezes a aceleração vezes o delta s. A velocidade final, que é o que eu quero saber, portanto, ao quadrado tem que ser zero ao quadrado mais duas vezes 10 vezes 20, que é o delta ΔS. Velocidade final, portanto, tem que ser. 2 vezes 10 vezes 20 dá 400. 400. Só que estava ao quadrado, né? Então é na raiz. E raiz quadrada de 400 é 20. Então a velocidade final da água é de 20 metros por segundo. E fim. Essa é a resposta do item B. Confere aí para mim? Bateu bonitinho? Moleza, né? Itens A e B, bem tranquilos. Item A, mais matemática do que física. E item B. Um movimento uniformemente variado, bem tranquilo também, de queda livre. Beleza? Então vamos para o item C. Vamos lá. O impulso da água faz girar a turbina, que, por sua vez, aciona um gerador. A presença de um campo magnético no gerador em movimento leva ao surgimento de uma força eletromotriz que varia no tempo. Após o transporte da eletricidade até uma residência, o gráfico da força eletromotriz tem o aspecto mostrado na figura ao lado. Se conectarmos à tomada da residência um ferro de passar com um resistor ômico de 40 ohms, qual será a máxima corrente elétrica que percorrerá o resistor durante a sua operação? Eu vou fazer lá embaixo, mas antes, vamos entender uma coisa aqui. Ó. A pergunta é qual será a máxima corrente elétrica? Outra coisa importante. Ele falou que é um resistor ômico. Um resistor ômico é um resistor que tem resistência constante. Isso significa que, se a gente usar aquela fórmula maravilhosa, que é uma das únicas que a gente precisa em eletricidade, né? U igual a R vezes I, como o R será constante, então o U e o I são diretamente proporcionais. Ou seja, para obter a corrente máxima, basta eu fornecer uma DDP máxima. E se eu olhar no gráfico, a DDP máxima está onde, hein? Está aqui? Não. Está aqui? Não. Está aqui, ó. Bem lá em cima. Nessa linha aqui que eu estou colocando de azul. Aqui a gente vai precisar contar os tracinhos para ver quanto que é isso daí exatamente. Tá legal? Então, ó. Do zero até os 200, vai. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, cada tracinho está representando 200 dividido por 10, que é 20. Significa que daqui até aqui, eu tenho 200 menos 20. Então, eu sei desse gráfico que o, o máximo é de 180. Volts. Está aqui, ó. Em volts. Beleza? Maravilha, né? Se ele me deu o máximo e ele me deu a resistência, é só eu jogar nessa fórmula e eu consigo descobrir a corrente. E acabou. Tá bom? Então vamos escrever. Item C. De acordo com o gráfico o máximo é igual a 180 volts. Quase escrevi watts aqui. 180 volts. Daí o máximo é igual resistência vezes i Máximo, e portanto, I. Máximo é igual a 180 dividido por. Quanto que era mesmo? 40? 40 ohms. Corto zero, dá 18 por 4, que é 9 por 2, que é 4,5. Portanto, a corrente máxima que passa por esse ferro é de 4,5. Aqui estava em volts, aqui estava em ohm. Ambos sistema internacional. Então a corrente está no sistema internacional também, que é Amperes. 4,5 Amperes. E se eu não errei nenhuma conta, essa daqui deve ser a resposta do item C. Exercício bem bonito, FUVEST Segunda Fase, é um exercício fazível. Eu queria saber de vocês aí o que vocês acharam do nível de dificuldade dessa questão. E se vocês vieram procurar esse exercício gravado, me fala também o que, que te confundiu nele aqui nos comentários, tá bom? Muito obrigado pela sua companhia, sempre prazeroso revê-los. Um beijo e até a próxima questão.